Olá, turma vermelha! Aqui é o professor Enoque e essa é uma aula de musicalização. Na aula de hoje eu trago um desafio muito desafiador, que é o desafio do tempo. Nesse desafio do tempo, eu vou dar o play aqui numa caixinha e ela vai tocar por alguns segundos e ela vai marcar o tempo assim, ó. Plec, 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 2 e 3 e 4, plec, 2 e 3. E aí, ela vai ficar em silêncio durante 8 tempos. Aí a gente vai contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. E bater palma junto com o último tempo, tá bom? A primeira vez a gente vai fazer com uma colinha. Então eu vou contar aqui junto com vocês o tempo. E na segunda e na terceira vez a gente vai pra valer. Vamos lá? Então, se preparem aí, preparem os dedos e as palmas e eu vou dar o play aqui. Se prepara, ó. Respira fundo e. Isso! Comigo contando em voz alta fica mais fácil. Agora vamos ver se vocês conseguem acompanhar com o silêncio, tá bom? Vamos lá! Se prepara e vamos. E. Agora mais uma vez, a melhor de três agora para a gente fazer a melhor volta, tá bom? Vamos lá. Então se prepara, respira. Quem não conseguiu da primeira e da segunda, agora na terceira vocês vão conseguir. Vamos lá. Respira e. Isso, quero ver. Depois vocês deixem nos comentários quem conseguiu fazer, se foi difícil, se foi fácil, tá? Treinem aí na casa de vocês. Isso é um desafio bastante bacana para a gente ir pegando a noção de tempo, tá bom? Um abraço a todos e até a próxima.